Oi, gente, bom dia. A paz do Senhor Salvador Jesus Cristo. Que o Pai, o Filho, o Espírito Santo visita a casa de cada um, irmão. Sou glórias a Deus. Irmão, se alguém disse algo que ferisse o coração de vocês, irmão, eu digo para vocês, não ligue. Não ligue, porque ó, aquele lá de cima tá vendo tudo. Aquele lá de cima tá cuidando de você, irmão. Então, siga em frente. Siga em frente, não ligue. Oh, glórias a Deus. Irmão, se você tiver com alguma enfermidade, eu digo para vocês, irmãos, ore. Busque ao nosso Papai do Céu, que ele pode tudo, irmão. Tudo passa nessa vida, irmão. Tudo passa. Há tempo de chorar, há tempo de sorrir, há tempo de plantar, há tempo de colher. Você sabe, irmão, o que é que não passa, irmão? É a palavra do Senhor Salvador Jesus Cristo. A palavra não passa. E o amor de Deus não passa por nós. Não acaba, irmãos. Então, irmão, vamos buscar o Senhor. Vamos orar. Vamos clamar. Vamos sentir a dor do próximo. Vamos ajudar. Se você não tiver, não puder ajudar alguém com palavras, não derrube essa pessoa. Porque ela é teu irmão. Se você não pode dar uma palavra que bota ela para frente, então se cale. Se cale, não fale, porque se não for para ajudar, não atrapalhe. Oh, meu Pai eterno, meu coração dói de ver tantas pessoas amarguradas, tristes, com palavras que pessoas falam. Oh, Deus, essas pessoas são terríveis, irmãos. Então, irmão, não ligue. Levante, erga sua cabeça. O Todo-Poderoso está cuidando de vocês, irmão, e da tua família. Siga em frente, irmãos. Dê valor à vida, dê valor a tudo que o Senhor fez por você, irmão. Oh, glórias a Deus. Ele é poderoso, ele é maravilhoso, irmão. Oh, Jesus amado, Jesus poderoso. Sinta, sinta o amor de Deus por nós. Sinta esse amor e ame uns aos outros. Ajude, ajuda, sirva. Porque Deus quer isso. Deus quer união, Deus quer amor ao próximo. Não jogue pedra, não critique, pelo amor de Deus. Oh, glórias a Deus. Ajude, ajude o irmão, pelo amor de Deus, mas não jogue pedra. Não julgue, porque ninguém aqui é juiz para julgar ninguém, não. Quem deve julgar é o Senhor, olha, aquele lá de cima. Amém? Que Jesus abençoe a cada um de vocês, irmão. Continue na fé, continue buscando e saiba que tem, olha, aquele lá de cima tá vendo tudo. Aquele lá de cima tá nos abençoando e nos glorificando. Amém, irmão? Fica com Deus. Um beijo no coração de cada um.